Olha a cor desse Bentley. Aqui é mais um Phantom, né? Já virou comum. E olha a cor desse Bentley. Coisa louca. Parece um dourado meio rosa. Interior branco, roda cromada. Que loucura. BMW i8 Roadster. Um fezinho conversível interior da cor do carro. E aqui é onde fica uma SVJ. Ela fica nessas vagas aqui, mas não tá aqui agora. G azul. E lá embaixo tem um Porsche. Acho que um GT3. Aí ela. Parada aqui. Os detalhes vermelhos na roda. GT3, rodinha ralada. Já deu uma raspadinha. Traseira. GT3, aerofóliozão 4.0 ali, detalhe do GT3. E vamos seguir, vamos seguir. E olha o que temos ali, um Abarth, se não me engano é 124 Abarth que chama. Nunca vi, nem aqui na Europa. Só vi a venda, eu vi uma venda lá em Mônaco, mas nunca vi na rua. Ó, R125 Yamaha. Mas primeira vez que eu tô vendo ele na rua. Carrinho diferente. Um Abarthzinho diferente. E olha o que achamos aqui agora. Um Aventador S. Ó. O cara tá sentadinho ali dentro ali. Tá sentadinho ali, Aventador S Roadster laranja, Arancio qualquer coisa. Arancio é laranja em italiano, então a gente já sabe que é Arancio. Agora qual Arancio que é, eu não vou saber dizer. Mas o cara tá sentadinho mexendo no celular lá dentro, na paz de Jesus Cristo. Ali, Taycan, Tesla. Eu acho que aqui todo mundo tem direito a um Tesla. Tem tipo um programa do governo, meu Tesla, minha vida. Aí você vai lá e só escolhe qual que você quer e pega. Todo mundo tem. Olha o Aston, que lindo. Olha que lindo. DB10, será? DB10 Toy, a placa. Aqui a loja da Ferrari, que a gente passou ontem. Com uma 296 GTB e uma Roma. Eu não sei se pode entrar, melhor nem entrar, não, porque isso aí a gente vê depois lá no Brasil. Loja da Bentley é linda. Loja da Bentley é muito bonita. Muito carro top. Uma cor desse Taycan. E aqui do lado da loja da Bentley tem a loja da Bugatti. Que eu vou tentar entrar, vou ver se eu posso filmar lá dentro e etc. O cara da Bugatti foi muito educado. Mas ele falou que hoje eu não posso. Perguntou se eu podia voltar amanhã. E que parece, não entendi bem, ele não me falou, mas pela lógica assim, parece que eles estão com um cliente importante lá dentro. Então ele me deixou ir sem filmar até um certo ponto da loja. E ficou tipo meio que me limitando ali, sem deixar eu passar. Onde provavelmente eu veria a pessoa, sei lá, que era uma parte na lateral. Aí ele deixou eu ir lá sem filmar, eu vi o Bugatti lá, o Chiron. Mas só vi e ele já pediu pra eu sair. Na verdade ele não pediu, eu vi o carro e falei, não, beleza, obrigado. Aí ele me acompanhou até a porta. Ele falou que amanhã eu poderia voltar lá pra filmar, mas amanhã, infelizmente, eu não tô aqui. Vamos ver se antes de eu ir embora, eu consigo passar ali rapidinho. Pelo menos pra fazer um videozinho lá dentro da loja. E olha o que temos aqui. Parece ser uma FF ou uma GTC? Uma GTC, primeira na rua, linda, preta fosco, com os símbolos todos pretos. Vou subir essa rua aqui agora, parece uma das ruas mais movimentadas aqui. Vou subir andando, ver se eu acho mais coisa. Aí três, aí três também tem aos montes aqui. Agora eu tô indo lá na casa do Sherlock Holmes. E aqui mais uma GTC. A senhorinha ali tranquila,
dando um rolê com o senhorzinho dela. Tem gente no banco de trás também, porque ela tem quatro lugares. Ó, tira, deu uma cabeçada no banco. Só um registro rápido dessa Turbo S nessa cor maravilhosa. Sensacional. Um verde, meio verde musgo, sei lá. Muito linda. E vambora. Fazer turismo agora, eu vou lá na casa do Sherlock Holmes. Só que aqui não tem esse papo de só fazer turismo não. Onde você vai, tem Ferrari, tem tudo. 599 GTB. Essa roda, se não me engano, é daquela HGTE, enfim, aquela versão de uma outra versão da 599, que vem com essa roda aqui cheia dos parafusinhos em volta. HGTE, eu acho. É uma coisa assim. E agora vamos dar a volta nessa praça aqui. Eu sempre passo pelos caminhos maiores para poder andar em mais ruas. Agora sim, na famosa rua Baker Street, sei lá como é que fala esse trem. Casa do Sherlock é logo ali na frente, ó. Vamos lá ver vamos ver se ele tá lá. Mas primeiro, né, registrar o R8V10 Spider. Eu não posso perder as oportunidades, eu tenho que registrar tudo. E olha a aglomeração na porta da casa dele. Olha isso. Tem um rolê aqui, né? 221B. Aí aqui é o museu dele. E ali é a casa. Aqui foram resolvidos vários crimes. Olha que loucura, velho. Andei 3 km pra vir cá. É isso. É isso aí. Agora já posso voltar. E olha o que eu achei aqui, G300 turbo diesel conversível. Vocês já imaginaram uma G conversível? Bem mais antiga, né? Não sei nem que ano é isso. Mas conversível deve ser louco, hein? Andando tipo aqueles Jeep Willys. Fera demais. E essa aqui eu vi de longe, viu? Vi de longe e vim conferir. Interior marrom, roda preta, pinça amarela. Mais um 812 na rua. Mano, esse carro tá em alta demais aqui. Toda hora eu vejo um. Já deve ter visto umas 10 em alta, assim, né? Pros ricos. Deve ser um carro de uns 200, 300 conto. E aí, quem tem a grana, compra mesmo. Não tem jeito. Uma ruazinha no meio do bairro, ruazinha estreitinha, cheia de obra. Tá parado aqui. Tomara só que não caia nada aqui, né? Amém. Cheguei aqui na frente da Aston. Vamos tentar ver os preços aqui. 2022 a 211 mil libras. Aqui, BBX. Vamos ver se a gente consegue ver ali. 217 mil libras. Um BBX, lindo por sinal. Branco interior vermelho. E outro DB11, 200 mil libras. Então, é um carro muito mais acessível. Vamos ver do lado de cá. É um carro muito mais acessível. Vantage F1. 165 mil libras. Outro que é maravilhoso. E aqui temos um DB11 V12. 221 mil libras. Mais um DBX aqui. Verde. Por 2023 esse aqui já. 252 mil. Perdão, 252 mil libras. É um carro muito mais acessível do que no Brasil, né? Lá é carro de 1 milhão, 2 milhões, sei lá. É carro de 200. Vamos voltar agora no estacionamento onde eu vi um Bugatti. Olha aí,
Belezinha chegando. E aqui é o estacionamento onde tem esse lava-jato que a galera deixa os carros foda. Pintura de roda, de pinça. Fazem os serviços aqui também. Olha lá. Bentley lavando ali. O cara tem um carrinho para carregar as ferramentas. Lá dentro, uma Land Rover. E aqui as joias. Aí. TDF, Blue TDF. Na verdade, eu acho que nem é Blue TDF essa aqui. É um outro azul. Mas é uma F12 TDF. Aqui tem Taycan, tem AMG GTR, Rolls Royce, parece um Phantom, ali uma A45 AMG, 45, aqui um Aston e uma AMG GT toda customizada, cheia de carbono, para tudo que é lado, banco azul, banco azul, retrovisor de carbono, aerofólio de carbono, mano, é muito carro, ó. 595 Competizione, só carro louco, mano. Aqui eles lavam Ferrari, Bugatti, Pagani, tudo quanto é tipo de carro. E é dentro do estacionamento, tem uma vaga de lavagem ali. E aqui, onde eles fazem a secagem, fazem todo o processo final, acabamento e etc. E tem o upzinho lá, o upzinho tá na cola. Olha isso aqui, coisa linda. Porschezão com as rodas douradas. Capota de lona azul. Vamos lá pra dentro do estacionamento. Vamos andar aqui pra dentro pra ver o que mais que tem aqui. Olha lá, tem muito carro pro lado de lá. Não sei se a gente consegue chegar naquele lado ali. Mas muita BMW, muito carro. Mas como? Olha essa A45. Vamos andando aqui, ó. Aí, ó. Nudia 500, sei lá, Tesla, mas a AMG Zona, olha, velho, V8 biturbo, perua, que coisa mais linda. Vamos descer. 812 verde, roda prata. 812. Esse carro aqui foi rebocado semana passada. Tem foto dele na internet sendo rebocado. Parado em local proibido. E aqui tem de tudo. Mini, Mercedes. Vamos ver. Aqui pros fundos tem mais coisa. Legal. Ó, tinha um Bugatti aqui. E ele já foi embora. Então tem Bugatti andando pela rua aí. Tem Bugatti andando pela rua, então tá guardado em outra vaga. Vão na caça. Aqui mais pra dentro do estacionamento, duas G63. As cores bem contrastantes. Uma pretona e a outra um cinza. Um cinza meio giz. Taycan. Todo mundo tem Taycan aqui, só falta eu. Aston antigo. Isso parece ser um Bentley. Urus. Ali Tesla aos montes, ó. Isso aqui tudo é Tesla, tudo é Tesla, tudo é Tesla. Essas duas filas aqui é só de Tesla. Essas três filas, ó lá. Tudo Tesla carregando. Tesla aqui vende também igual água. Rolls Royce é outra coisa também que vende. Vende aos montes aí. Tem muito também.
E esse verdão aqui? Verde com o interior quase branco. Aqui cinza com o interior quase branco. Aqui uma GTC 4 Lusso. Ferrari parada aqui no estacionamento. Um estacionamento que é público. Qualquer um pode entrar aqui. Outra Ferrari parada, Porsche. Aqui os carros mais antigos, que eu não faço ideia do que seja. Vamos tentar descobrir aqui. Clenet, será que é isso? Será que é o nome dele, é esse? Aqui. Tem uma plaquinha aqui, ó. Santa Bárbara, Califórnia. É. Acho que sim. Mas os dois não são iguais, não. São dois diferentes, ó. Esse aqui é maiorzão. E esse ali é quatro lugares. Não, esse aqui tem um banquinho pequenininho ali atrás. Esse aqui não, esse aqui já tem um banco acolchoado, já tem um luxo a mais atrás. Vamos seguir aqui. Do lado de cá, mais um tanto de carro all-roads conversível. Mais um tanto de carro, mas a maioria tampado. Aí, ó, mais uma Ferrari V8 tampada. Porsche, provavelmente um GT3 RS. Aqui, uma F12. Olha que roda linda. Que roda linda. Meio diamantada na traseira. Traseira entrega que é F12, com essas duas descidinhas aqui. O Mini é pequeno. Aí o cara pegou uma fronha de travesseiro para tampar ele e não deu. Se fosse assim um, sei lá, uma capa de caderno, dava para tampar ele todo. Olha o tamanhozinho disso. Isso é bom quando tá do lado um Rolls Royce, um Phantom. Aí você perde o carro. GD3 aqui. Outra G aqui. Vamos ver o que mais que temos. Mais Aston. Esse aqui é um conversível. E agora, daqui pra lá é tudo carro elétrico e etc. Vamos tentar entrar naquela parte de trás do outro estacionamento ali, pra ver se a gente encontra alguma coisa. Mais Rolls Royce estampado. Um Bentleyzão de bandido. Olha. Máfia russa. Loucura, viu? E realmente a parte lá é fechada, mas assim, muita BMW, Mini. Tem uma Range Rover conversível, mas a maioria mesmo é BMW, Mini Cooper. Talvez seja até um da loja da BMW, alguma coisa assim, um estoque, alguma coisa do tipo, porque a maioria é BMW. Ou então coincidência, né? Aí. E aqui na última parte, McLaren tampada, Bentley tampado, Porsche G63, mais Rolls Royce, que tem milhão aqui. Olha só o urso preta, com os detalhes verde-limão, preto fosco, detalhe verde-limão na roda, na lateral ali, aqui na frente. Aqui um Rolls Royce Cullinan. Gigante, mas essa luz tá louca, hein? Eu gostei. Ah, o banco também. O banco também tem os detalhezinhos verdes pra combinar. Rolls Royce Cullinan. Mais um Rolls Royce aqui, um Phantom. Pelo que eu pouco entendo, Phantom geralmente é esse maiorzão, assim, esse gigante. Olha lá, tamanho da porta dele. Phantom, uma vanzinha. Mais dois Aston aqui. Esse aqui sem placa ainda. Não sei se é zero. Olha, DBS carbono aqui na lateral. Retrovisor, a coluna. Ó, Aston Martin. O outro também. Só que esse aqui, ó, você vê que esse aqui tem os detalhes em carbono e tal. Esse aqui não, esse aqui já é mais seco, ó.
não tem os detalhes do carbono. Aqui mais um Bentley tampado. E ali é onde a gente saiu, que é o Lava Jato das super máquinas. E nosso Bugatti foi embora. Que pena. E aqui na saída do estacionamento ainda tem algumas vagas que eles deixam para arrumar os carros, para montar. E aqui, ó, tem a meio que o escritório deles, onde eles fazem outros serviços além de lavagem. A G levantada ali, devia estar pintando a roda. E agora ele está voltando elas para o lugar para poder entregar. E aqui uma BMW muito louca, que eu vou até conferir aqui. 220, mas um aerofóliozinho de carbono, duas portas, linda, viu? Linda, linda, linda. Eu teria fácil uma dessas. Lógico, né? Dos carros que eu vi hoje, eu teria todos.